Eu estou fazendo essa aula para vocês para dizer que o Camus colocou é preciso imaginar Sísifo feliz, porque talvez não seja possível imaginar Sísifo feliz. Então a luta pela permanência na vida, e Camus está tentando responder a Dostoiévski, ele sabe o que é o absurdo. O absurdo é a vida completamente desprovida de sentido. E absurda é a tentativa de permanecer em vida num universo desprovido de sentido. Ou seja, afirmar a vida é uma ação ela própria absurda. Então, absurdo não é um adjetivo. Absurdo é um substantivo. Absurda é a nossa condição. Para Dostoiévski, existe uma cura para o absurdo, que é a reconciliação com Deus, com a espiritualidade, com a vida após a morte, ou com as vidas após a morte.